Ai, ai, meu Deus. Exclamação membro, quem tá no YouTube, exclamação sub pra quem tá na Twitch. E quem tá no YouTube, guys, acelera a live em 2x, provavelmente vocês estão com um delayzinho aí. O cara entrou meio. Do resposta. Ai, Calitinha, eu sou o Jorge. Obrigado por seguir na Twitch, mano. Eu só dominou o double jump do jogo, velho. Dummy hook e tal. Tem muito segredo, cara. Tá cansado de ficar no mesmo elo podre toda a temporada? Pois estou aqui para solucionar o seu problema, trazendo um serviço totalmente ao vivo e transparente para você, com uma bagagem de mais de 12 anos de experiência no jogo e 7 anos de prática no Elo Job, tendo um diferencial dos demais concorrentes, pois além do seu elo subir, suas estatísticas dentro do jogo também elevam de nível, e com um prazo de entrega super rápido e eficaz, podendo até mesmo ser entregue em um dia útil, dependendo de seu elo. Quanto ao atendimento, você se comunica diretamente comigo, sem complicação e sem dor de cabeça, afinal, a satisfação do cliente é o mais importante para mim. Então para de perder tempo com quem não entende nada do assunto, basta acessar a descrição, entrar em contato diretamente comigo no Instagram e garantir o seu ranking. Mata, tem tudo, mas não tinha colheita. Tá? Eu到了敌人的气息，独自手雷，属于黑的，落地开花。
Cara! Nossa! É o do Cassio no Stroll, pra quem perguntou. Fox mandou um real. Olha o Fox com esse título. Quase morro do coração. Como assim? Título? Eu vou bater no título. Porra, título. Parece que toda leve, mano. Porra, esse cara tá vendo tudo. Valeu, nerdão. Muita gente ainda não sabe, mas a Portal dos Créditos é a loja com ZP mais barato do Crossfire. Lá você encontra todos os pacotes de ZP com o melhor valor. Lembrando que na primeira compra do mês você recebe 50% de bônus no seu depósito. E utilizando o cupom Pãozinho, você ainda dá uma moral aqui pro canal. Além disso tudo, também você acumula pontos a cada depósito, que pode ser trocado futuramente por um PIN totalmente gratuito. Para de perder tempo, corre na Portal, o link tá aí na descrição. Cara, é uns bagulho absurdo, mano. É igual eu falei, né? Às vezes é muita sorte. No GG tá muito sorte. É, caí. E tem cheater no meu time, mano. Esse sem power 3 é cheater, rapaziada. O moleque cheata muito. Ele é tóxico ainda, tá? Como não deu HS esses caras, né? Ah! Nossa! Sem power 3, eu já tenho uns 3 replays desse maluco aí, né? E Wagner, sua base deixa eu ganhar sozinho? Não, tem que matar pelo menos. Se eu conseguir pelo menos terminar de Ace com os caras rendendo, eu ganho 4 pontos. Ou 5, porque eu acho que a barrinha tá no final. Olha aqui o jeito que ele joga. Ele é 100% cheatado, cara. Pra dar meio corpo só, mano. Caralho. O cara fala, para de rushar imundos. Nossa, o cara tá rushadão no taco, não tem o que fazer. É que ele não cheata tanto na cara de pau. Só que tipo assim, se a gente começar a perder e tal, aí ele começa a quebrar. Mas ele fica se segurando, sabe? Ele vai dar um tiro, mia um, volta. Muito desses. Olha lá o jeito que ele fica jogando.
tipo, e ficar jogando só marcando, saca? Só tipo assim, se nós começar a perder round aqui, essas paradas, ele vê que vai perder a partida, aí ele começa a avacalhar quebrando todo mundo, entendeu? Eu tenho replay desse cara, né? É uma partida que os cara fez 4-1, tá ligado? Mano, virou o lado, era 3k daqui, 3k dali, e bufa, bufa atrás de bufa, essa KSP. Não tinha como. A tela dele. Eu nem falo quem tá cheatando, senão. Vai começar a trollar ainda essa porra aqui. Parece que nem esse cara da praça. Caralho. Quanto é isso, maluco? Primeiro,